maior rio do planeta. For now I drive alone past your street. Que em Várzea Grande não se cria vagabundo nem ladrão. Tombou com a barca de força, vem na moral ou volta pra casa no caixão. Onde a força tática da polícia militar acabaram fazendo uma abordagem. Durante a abordagem, uma pessoa estava armada. Revidaram contra a polícia militar nessa troca.